tema de hoje é o impacto da comunicação por meios digitais nessa atividade de varejo. Essa comunicação impacta todas as esferas da nossa vida, né? Estamos num processo de transição entre aquilo que era a tradição e uma nova forma, um novo modelo de negócios. Faz sentido ainda você ter grandes depósitos e uma infinidade de lojas esparramadas pela cidade? Cada vez mais as pessoas querem poder consumir na hora que desejam e onde desejam. Então é para discutir esse tema com vocês, como é que isso rebate sobre a cidade de São Paulo.